por entregar o seu amor a qualquer pessoa que aparecer. Fique sabendo, muito cedo vai se arrepender, porque na vida, se você não sabe como viver, você logo se afunda. Você logo se afunda. Você logo se afunda. Tenha sempre aberto o seu coração, mas cuidado, não se vive de ilusão. A qualquer hora, a cabeça pode explodir, e nessa hora, você não tem pra onde fugir. Sua vida é uma luta. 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 Sua vida é uma luta.